Salve turma! Mais um vídeo aqui do canal Chave Coding sobre Python essencial para data science. Deixa o seu like, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. Bom, continua daqui então o nosso notebook. Vimos até então um pouquinho dos tipos de dados e algumas atribuições. Deixa eu mudar aqui para Markdown. Agora o que nós podemos fazer é o seguinte: nós vimos aqui ó, lá em cima. Atribuição de declaração e atribuição de valores, né? Instanciando variáveis aqui no Python. Então, nós fizemos aqui para cada nós colocamos três variáveis e a gente fez o seguinte, né? Em cada para cada variável, a gente instanciou tal variável em uma linha. Então, look nome igual a look skywalker. Tá aqui, pula uma linha e a gente fez dessa maneira. Idade, peso e assim por diante, né? Mas a gente, se quiser na linguagem Python, a gente pode fazer a declaração de quantas variáveis nós quisermos numa mesma linha ao invés de colocar uma uma é, declaração, né, uma instanciação de variável por linha nós podemos fazer é, tudo é, podemos fazer tudo na mesma linha. Então, por exemplo, a gente para fazer isso ó, eu teria mais ou menos isso. Né, ó. Vamos colocar que agora a gente tem o Yoda que vai ser o nosso nome. Então essa é a nossa primeira variável. Ao invés de eu colocar, por exemplo, a idade do ioda que vai ser mil anos, ao invés de eu fazer isso eu faço o seguinte, ó, a primeira variável é o ioda, a segunda eu vou dividir aqui por vírgula, vai chamar idade. De modo que o valor dessa variável tem que ser o segundo também, depois do igual, depois da. da de separados por vírgula. Então, vou colocar mil. E agora o peso do ioda, o ioda deve pesar muito pouco, né? Quando eu coloquei aqui na minha cola, eu coloquei 10,5. Eu vou colocar aqui 10.5. Então note aqui, ó, isso aqui é uma atribuição múltipla. Então eu estou colocando. O nome da lista de variáveis que eu quero eu quero instanciar, separados por vírgula, e aí os valores que eu vou fazer essa atribuição também tem que vir na mesma ordem separados por vírgula, de modo que o nome vai receber ioda, né, o primeiro valor depois do igual, idade, que é o segundo, a segunda variável aqui, vai receber o 1000, que é o segundo valor depois do igual. O peso vai receber o 10,5. Então, eu posso fazer dessa maneira aqui, e eu posso aqui, novamente colocar print nome, idade. E peso, então note que agora isso aqui atualizou essas, essas variáveis que eu sobrescrevi o valor, ela, ela atualizou e está aqui né, para nós. Muito bem, é um jeito de você fazer, em alguns casos vão ser bem úteis também, principalmente quando a gente trabalhar com tuplas, nós veremos isso bem mais à frente aqui nessa série de vídeos. Python é uma linguagem case sensitive, o que, que eu quero dizer com isso? Então, por exemplo, eu poderia declarar uma variável inteira a igual a 10, b igual a 5 e c igual a. A, a mais B, por exemplo, e colocar aqui um print C. Então, aqui, ó, declarei uma variável inteira A, que vale 10, B igual a 5, o C vai valer 15, né, que é o valor de A mais B. Se eu colocar aqui, ó, na hora de imprimir o valor né, de C, vai ser 15. Agora, olha só, se eu colocar B igual a 1 e colocar D é igual a A mais B, e o B está em maiúsculo, esse B aqui não é a mesma coisa do bezinho. Então, bezão não é a mesma coisa do bezinho. se eu mandar imprimir aqui o D, a né, variável D, Agora eu vou ter outro valor aqui. Então vai ser 11, né? o valor de A minúsculo é 10, está aqui. O Bzinho é 5, o bezão é 1. Como é case sensitive, isso significa que tem diferenciação, ah, o nome da variável se diferencia entre maiúsculo e minúsculo. Aqui nós temos resultados diferentes. Esse aqui é um ponto também da linguagem Python. Vamos continuar aqui o nosso, nosso código. Ó. A linguagem Python ela é dinamicamente fortemente tipada. Né? Deixa eu até dar um enter aqui. Para eu mostrar para vocês o que, que é isso aqui. Então, o que, que significa isso aqui, pessoal? Dinamicamente. Dinamicamente, o tipo é definido no momento da atribuição. Então, no momento da atribuição, a variável ela vai ter, na hora que executar e chegar naquela linha do código que tem aquela atribuição, é aí que será é, atribuído, né, definido o tipo daquela variável. E, fortemente, o interpretador não muda o tipo de uma variável inesperadamente. Ele não faz conversões a menos que você queira. Mas automaticamente ele não vai fazer as conversões para mudar o valor da sua variável. Então vamos lá. Vamos re relembrar aqui, ó, na memória até então, nós temos aqui na linha 29, né, na execução 29, nós temos é, a variável A igual a 10. Então, vamos colocar o A aqui só para ver se o valor está sendo igual a 10. Deixa eu colocar um print A aqui. Não, ah, está aqui está no RAW, né? por isso que não deu certo. Então nem é markdown, é code. Então tá aqui, ó, o tipo da linha é code. Por isso que não, não deu certo, se eu escrever só A. Vai dar certo a markdown. Ó. Deixa eu colocar code aqui. Beleza, foi. Se eu executar agora, ele vai mostrar 10. E o que a gente pode fazer é o seguinte. Ó. Eu vou mandar imprimir aqui. Se eu mandar imprimir aqui, qual é o tipo da variável A? A gente pode passar isso também para impressão. Tá? Isso aqui vai retornar um valor. Ele pode, ele pode ser passado para impressão. Eu estou usando, usando isso aqui porque eu quero ter uma, uma série de comandos na mesma linha. Então, note que ele está falando que essa variável a é da classe inteira. Muito bem. Se eu fizer aqui agora, pessoal, escrever aqui ó, a igual a 10 e 10 entre aspas simples, agora o a ele vai mudar na hora que eu executar de inteiro para uma string. Ó. Então, eu vou fazer a mesma coisa. Olha só o que eu estou fazendo. Nesse momento aqui, ó, na linha de execução, vamos lá, vou executar aqui. Ó. Na linha de execução 34, o a tem o valor 10, é um inteiro. Na hora que eu executar aqui, o que eu espero que aconteça? que o primeiro print aqui fale que é da classe até já executou aqui na verdade sem querer ó. então olha só o que, que aconteceu nesse momento aqui ó esse primeiro print que vai imprimir o, o, o tipo da variável a ele está falando que o a nesse momento aqui ele é um, ela é um inteiro a partir desse momento trocou o tipo dinamicamente agora a variável a é uma string se eu colocar aqui o tipo é string então isso que a gente tem o valor é automaticamente é, dinamicamente é, tipado. Né? Então, dinamicamente os tipos é, são, é, são reconhecidos né? pela, pela linguagem. Agora, quando a gente fala de fortemente, deixa eu dar um Alt ENTER aqui para criar uma nova célula aqui embaixo. Quando a gente fala em, em dinamicamente, é o seguinte: ó, se a gente fizesse agora, por exemplo, eu quero que o C seja igual a A, que é uma string agora, mais o valor de B, que é um inteiro, olha só o que, que vai acontecer. Ó. Deixa eu dar um Alt ENTER aqui para criar uma outra tela. Ó, não pode concatenar uma string que não é um inteiro para para outra, é, outra string ele dá um erro aqui de tipos então a linguagem ela não vai fazer uma conversão automática de 10 que está numa string para o valor 10 inteiro e assim resolver essa soma ela não faz isso ela espera que você faça isso caso você queira tá ela não vai fazer isso então é por isso que isso aqui é, não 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 funciona tá bom? E se a gente quisesse, por exemplo, se a gente tivesse duas strings aqui e fizesse a soma, a gente vai ver isso mais para frente em outro notebook, mas eu poderia fazer assim, algo assim, ó, look, espaço, e eu fizesse a soma, se eu tivesse duas strings e fizesse a soma, Skywalker, eu teria a concatenação. Isso aqui é só uma curiosidade para vocês verem nesse momento, mas eu teria a concatenação. Mas enfim, um ponto aqui do dinamicamente fortemente é que dinamicamente, de novo, você vai saber, a, a, o interpretador ele vai atribuir o tipo daquela variável no momento da atribuição dela. E fortemente é que não vai ter essa conversão automática caso você queira force, é, caso você queira executar alguma coisa. Só se você, de fato, forçar essa conversão, que é o que a gente vai fazer agora, aqui na conversão de tipos no casting. Então vamos ver agora, pessoal, que a gente viu que não, não é feita essa conversão automaticamente, mas a gente pode usar a linguagem Python para fazer. Essa conversão também. Então, vamos novamente aqui. Ó. O A tem o valor 10, mas o 10 é uma string. Ó. Olha as aspas simples aqui. E eu tenho, por exemplo, o B, que é um inteiro, ó. é um número aqui sem. É... Deixa eu tentar aumentar um pouquinho, que talvez esteja ruim para vocês. Aqui acho que eu aumentei muito. Vou, vou tocar dessa maneira aqui. Então, note que o A, nesse momento aqui, ó, ele é uma string, ó. olha as aspas aqui. E o B, ele é um inteiro. Então, agora se eu quisesse fazer o valor de A mais B, eu faria o seguinte, ó. O c vai ser igual a int a mais b. Quando eu falo, ó, passo essa essa função int aqui inteira. Se eu passar uma string para dentro dessa função, ela converte para mim essa o valor dessa string para um número inteiro. Então é isso é isso que, que que acontece aqui. Deixa eu voltar aqui. Então é isso que está acontecendo aqui. Ó. Então se eu fizer isso e mandar imprimir aqui o c Note que agora deu certo, tá? Então, o a que é uma string, ele foi convertido para um inteiro, né? usando a função int aqui. Aí eu somei um inteiro com mais um inteiro, que é o B o inteiro, então 10 mais 5, deu 15 aqui. Uma coisa importante, pessoal, é que a função int. Retorna uma cópia convertida do que foi passado para ela, do que foi passado para ela. Ou seja. Ela não altera a variável ou sei lá, até o valor que foi passado para ela. Então, o que, que eu quero dizer com isso? Quando eu faço isso, o a vai continuar sendo uma string. Ó. O a continua sendo 10. Então, a função int ela recebe o a, que é uma string, a string 10, vai converter o 10 de string para um inteiro, mas ele não, ele não muda. O valor que está lá no, no A, tá? Ele não muda o, o valor, o tipo que tá na variável A, tá bom? eu acho que esse vídeo também tá longo, eu vou cortar aqui. Eu acho que assim, no próximo vídeo, a gente vem de fato com a última partezinha aqui que sobrou desse primeiro notebook de variáveis e tipos, pessoal. Então, deixa seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.